I'm Augusto Alarcon. I'm the Captain Painter. Vocês uma técnica de yoga, ok? Isso é uma técnica respiratória de yoga. E hoje minha palestra vai ser como utilizar técnicas milenares no desenvolvimento do seu negócio. Vamos lá. Ham Sa. De novo. Ham Sa. Ham Sa. Ok, vamos fazer um explosão agora. Vocês vão fazer um Ham. Ok? Ham Sa. Ham Sa. Ham Sa. Ok. Ótimo, pessoal. Vocês podem sentar. Eu quis fazer essa técnica porque as técnicas milenares do yoga, elas podem ajudar muito no desenvolvimento do seu negócio. Quem é que quer ganhar $1,000 aqui? Levanta a mão. Só isso? Eu também quero. Vamos lá. Eu vou começar minha palestra um pouquinho. Primeiro eu falei para vocês essa técnica de respiração. E depois que eu falar para vocês um pouquinho o que é o Hero Journey. A ideia aqui é, a minha empresa chama-se The Captain, ok? And The Captain, ela é inspirada em dois conceitos, tá? Um conceito do herói, do herói interno, e essa inspiração que eu tive do yoga. Então, vou falar rapidinho os desafios e as grandes dificuldades que eu tive para chegar aqui hoje, ok? A minha vida começou no yoga muitos e muitos anos atrás. Quando eu tinha 14 anos, eu comecei a praticar técnicas de meditação. E comecei a fazer aquela viagem interna. E esse é o meu arcabouço de beliefs, de crenças. As crenças, elas jogam muito no seu estado atual, no seu estado de desenvolvimento atual. Então, se você quer mudar, a gente tem que trabalhar nas crenças. E essa técnica de yoga que eu aprendi, é uma técnica milenar, que foi, se desenvolveu no Vale do Indo, na Índia, há mais de 5 mil anos, ela utilizava diversas técnicas. Uma das técnicas eram técnicas respiratórias, chamadas pranayama. Outra técnica era a técnica de reprogramação mental, que era desenvolvida com uma técnica chamada Yoga Nidra. Yoga Nidra significa o sono do yogi, o sono acordado, ou o sono consciente, tá certo? Então, de lá que eu vim, eu comecei a estudar yoga muito novo, com 14 anos, eu comecei a meditar, com 18 anos eu me tornei um professor de yoga, tá ok? E isso tudo me deu aquela base, eu comecei a dar aula de yoga e eu transformava pessoas. Depois de um tempo, depois dessa viagem interna, eu decidi que eu precisava ver o mundo. E aí eu me mudei para a França, fui morar na França. Alguém aqui conhece a França? Muita gente aqui conhece a França. Então, morei em Paris, morei em Marseille, que é o sul da França. E fiz estudos perto de Lyon. E quando eu cheguei lá, eu estudei comércio exterior. Foi muito legal, foi muito bacana, mas depois isso me levou de volta para o Brasil. E eu comecei a desenvolver a minha empresa de pintura. Eu comecei a desenvolver uma empresa de pintura no Brasil. Imagine, um yogi, um mestre, um professor de yoga fazendo pintura. Estava eu no Brasil fazendo pintura. Porque na época a construção civil era importante e eu precisava alimentar minha família. Tendo desenvolvido isso, eu estava meio triste, muito triste. Porque eu fazia yoga, dava aulas de yoga, e em seguida agora eu estava pintando parede. Mas eu comecei a criar, aquilo tudo era um conflito de crenças. Porque eu não estava alinhado com o meu objetivo, eu não estava alinhado com aquilo que eu vim para o mundo para fazer, que era ensinar yoga. Só que aconteceu uma coisa muito interessante. Eu comecei a desenvolver o chamado Capitão Pintura. Eu comecei a desenvolver essa ideia do super-herói. Eu comecei a falar, pessoal, vamos lá, vamos crescer junto, vamos aprender, vamos se tornar profissional e quem sabe você pode ser um franqueado meu, etc. De lá eu comecei a criar o conceito do Capitão Pintura. Mas mesmo assim eu continuava triste.
continuava em conflito, continuava desesperado internamente. Até que um antigo aluno meu de yoga me ligou. Ele era português, ele morava na Alemanha na época. Ele falou: Augusto, eu estou voltando para São Paulo e eu queria pegar um avião de São Paulo para ver você em Salvador. Na época ele tinha estudado yoga comigo durante três anos. E eu falei: poxa, Fernandão, o nome dele é Fernando Gonçalves. Eu falei: poxa, Fernando, você pode vir, olha só, eu não sou mais vegetariano e não dou mais aula de yoga, estou gordinho, mas você pode vir, vai ser um prazer. Continuo praticando as técnicas de meditação, de respiração e tudo mais, continuo vivendo yoga, mas eu não sou mais aquele cara que se conheceu. Ele falou: não, tá beleza, vamos lá. E ele veio para minha casa. E na minha casa ele chegou e falou assim para mim: eu não sei se você já tiver uma pessoa muito importante na sua vida. Quem é que já teve um breakthrough aqui? Quem é que já teve aquele momento que mudou tudo? Levanta a mão. Ok, muita gente aqui. Então, naquele momento, o Fernando chegou para mim: Augusto, o que é que você está... Eu estou aqui porque eu queria te pedir muito, te agradecer muito, porque você mudou minha vida. Você chegou lá e com aquelas técnicas de yoga, com aquelas técnicas de desenvolvimento pessoal, você mudou minha vida. Eu estava à beira do abismo, palavras dele. E junto com você, eu consegui ver a vida de forma diferente. Hoje eu sou vegetariano, emagreci 20 quilos, eu finalmente encontrei o amor de minha vida, eu consigo satisfação no meu trabalho, eu consegui um trabalho, eu estava sendo demitido na época, ele falou isso. E eu fiquei mais triste ainda. Eu cheguei: meu Deus, eu dava aula de yoga, e agora eu pinto parede. Essa era o meu destino naquele momento. Só que aí ele chegou para mim e falou: Augusto, o que é que você faz hoje? E eu comecei a explicar. Eu tenho uma empresa, chama-se Capitão Pintura. E essa empresa, a ideia da empresa é pegar os profissionais e dar acesso aos profissionais no crescimento, e extrair o herói interno de cada pessoa, realmente fazer florescer, que as pessoas trabalhem melhor, tenham mais eficiência, se desenvolvam melhor. E aí eu comecei a contar aquilo para ele, mas ainda não estava convencido do meu destino. Então, esse era o grande segundo momento da minha vida. O Fernando Stock, My Dharma Day. Dharma para o yoga, Dharma no hinduísmo significa o propósito de vida. O que você veio aqui fazer? E conversando com o Fernando, ele chegou: Augusto, cara, você tem o mesmo brilho nos olhos que você tinha quando você dava aula de yoga. E mais, cara, você está dando acesso a yoga, porque o que você está fazendo é yoga. Você está dando acesso a yoga a um grupo de pessoas que nunca teriam a possibilidade de pagar por uma aula de yoga. Nunca teria a possibilidade, e mesmo um entendimento para dizer assim: eu quero yoga, eu quero desenvolvimento, evolução, etc. Eu falei: caramba, fuck, esse é meu Dharma, é dar acesso ao yoga, conhecimentos milenares, dentro de uma estrutura diferente para pessoas que eventualmente não teriam esse acesso. Uau, isso significa a união de crenças, e é isso que eu quero trabalhar com vocês hoje. Isso significa quando você está íntegro, você consegue se alinhar. E quando você consegue se alinhar, você vira uma rocha, você vira um paredão de força, você é extremamente poderoso. E aí eu tive aquele chamado: uau, vou fazer isso e tudo mais, e pá, pá, pá. Só que nesse meio termo, eu estava desenvolvendo minha empresa, e eu conheço o amor de minha vida, Jéssica, que está ali passando os meus... E quando a gente se conheceu, foi aquele amor fulminante. O objetivo aqui não é falar sobre isso, mas a gente se viu. No dia seguinte eu falei para ela: eu quero namorar com você, sério. Um mês seguinte eu falei para ela: eu quero casar com você. Dois meses a gente viu que a gente estava grávido. E aí pronto. E naquela época estava tendo a epidemia, quem sabe aqui, do Zika vírus. E quem sabe o que é o Zika vírus vai entender que é um grande perigo para a mulher grávida. E ali foi o meu chamado. E ali foi o meu chamado, a minha missão. Aí Deus falou assim: Augusto, se vira, cara. Faz alguma coisa em sua vida, não fica no Brasil. Eu peguei minha mulher, eu sou bem analítico, assim, eu fiz plano A, plano B, plano C e tal, blá, blá, blá. A gente começou a pesquisar o que a gente ia fazer. E a gente falou: não, vamos nos Estados Unidos. Eu tinha tido uma experiência na Califórnia. Eu falei: a mentalidade empreendedora aqui é maravilhosa, eu me amarrei, eu fiquei inspirado, gostei. Uau! Show! Eu falei: vou para os Estados Unidos, como é que eu faço? Eu fecho empresa, não quero saber. Eu sei que depois de um mês, a gente planejou o casamento, a gente casou em dois meses e a gente estava desembarcando nos Estados Unidos. Imagina, eu tinha mais de 100 funcionários no Brasil. Eu tinha mais de 100 funcionários no Brasil.
E era uma loucura. Você sabe que quem tem funcionário no Brasil tem passivo, né? Tem diversos passivos. Foi uma loucura. Mas eu desembarquei aqui. A gente sofreu muito. Sofremos demais por conta do visto, por conta do processo migratório. Eu me lembro até hoje, fica muito vivo na minha mente, Jéssica grávida, tendo que viver toda essa coisa diferente, não falava língua, etc. E eu tendo que deixar ela sozinha num apartamentinho pequenininho, que era o único apartamentinho que a gente tinha para poder pagar naquela época, sem móveis. Eu tinha comprado os móveis num IKEA, uns dois móveis, uma cama, só que não tinha dado tempo, eu tinha que voltar para o Brasil para continuar meu processo de imigração, documentação da imigração. E ela ficava por 15 dias sozinha, e depois eu voltava e ficava 15 dias com ela. Depois ela ficava 15 dias sozinha durante 6 meses. E eu ficava longe da minha família, eu ficava longe do meu bebê, eu ficava longe da minha mulher. Então esse foi o grande challenge para a gente. Mas, quando você está íntegro, quando você está alinhado, você acredita, tem um conceito no yoga chamado Ishvara Pranidhana, né? Faça seu papel, entregue a Deus. Você está alinhado, qualquer que seja o seu Deus, ou sua crença, que seja o universo, que seja qualquer Deus. Você está alinhado, você é uma rocha. Você sente dor, mas você é uma rocha. Eu não paro. Então essa é a minha nova aventura, nos Estados Unidos. Essa aqui é o meu, minha missão. É a minha missão, é a minha transformação. É o grande poder que eu tenho agora nos Estados Unidos. Vamos lá, o que eu quero falar para vocês é como vocês mudam a vida de vocês e vocês se alinham para o propósito de vida de vocês. Alguém já pensou aqui qual é o meu propósito de vida? Você já parou para pensar assim, eu vim para quê para fazer esse mundo? Qual é o meu objetivo aqui? Esse é o meu papel. O meu papel é mostrar a vocês e ensinar a vocês como criar esse objetivo, como entender desse Dharma, desse propósito de vida. E como mudar as coisas, e como se alinhar. Ah, eu quero prover minha família, eu quero crescer, eu quero ter dinheiro, eu quero ter que meu negócio vá para essa direção. Só que muitas vezes o seu propósito de vida está desalinhado em alguma dessas quatro esferas. E é isso que eu quero falar para vocês hoje. Uma das coisas importantes que vocês têm é o meaning. O que é que representa para vocês? Quais são os valores de crença? Onde você quer ir? O que é que você quer ser? O meaning é a crença, é importantíssimo. E é aquilo que vai te mover, tá? Só que se você não tiver os outros três elementos, pode ser que você pare, pode ser que você não acredite, pode ser que você se bloqueie, pode ser que você não tenha a saúde necessária, pode ser que você não tenha o entendimento necessário, o hábito necessário, os rituais necessários, tá? O segundo ponto é o focus, é o foco e a repetição, tá? Depois a gente vai poder desenvolver um pouco mais isso. Aqui é só para dar um ampassant. Pessoal, vocês estão vendo aí a introdução e a primeira versão dessa palestra, tá? Então, vamos fazer uma palmas aí, galera. Para todos nós. Pois bem, o foco e a repetição é um elemento importante. Não adianta você ter uma crença, eu acredito nisso, não repetir e parar de olhar para o lado. Porque se você estiver olhando para o lado, acabou. Acabou a sua crença. Pô, não vai acreditar que você valoriza a família e quer ser infiel ao mesmo tempo. Tem que repetir. E vai dar certo. O terceiro ponto são os hábitos e os rituais, tá? Ritualística é importantíssimo. Quem é que vai para uma igreja aqui? Levanta a mão. Ótimo, legal. Quem é que tem algum ritual de desenvolvimento pessoal aqui? Levanta a mão. Legal. É o seguinte, não importa o Deus que você tem um poder interno mental, que se você faz os rituais, eles criam um impacto mental e emocional que te catapultam para frente, tá? Eu tenho o meu altar, aí tem lá, eu me considero um cristão hindu, tá? Eu criei essa religião nova. Eu gosto muito do yoga, mas minha mãe era uma cristã fervorosa, então eu me considero cristão hindu. Eu tenho lá meu Shiva e tenho o meu Cristo, e tenho a minha Santa Maria. E eu vou lá, todo dia eu acendo uma vela e um incenso. Todo dia eu acendo uma vela. Eu me sinto bem, eu me sinto ruim, eu vou acender essa mesma vela. Cada vez que eu acendo essa vela e um incenso, alguma coisa me conforta. E isso me cria um foco mental. Então, ritualística é importante. Você está vendo isso aqui? Isso aqui é ritualística. O poder disso aqui não é o poder que ele tem, é o poder que eu dou para ele. Eu estou dando um poder para esse objeto. Os objetos, eles te catapultam e focam o seu poder pessoal. Qualquer que seja,
Esse anel aqui, por exemplo, eu trouxe da época do meu. Eu uso todos os dias. É um anel da tribo Tuareg, da Nigéria. Tá? E quando eu comprei esse anel, a mulher falou: Ó, isso aqui é casa do sultão, isso aqui é a direção da caravana. Velho, isso ficou impregnado no meu mental. Eu quero ser rico como sultão e eu quero ter o direcionamento do sucesso. E até hoje eu uso esse anel, é o poder que eu dou para ele. E por fim, a fisiologia, o corpo. O que o yoga ensina é: uau, se você abre o peito. Se você faz um som. Hamsa! Se você faz um movimento, você tem um impacto direto no seu mental, que pode alinhar com o seu espiritual, emocional e seu foco. Tá? Quando você faz um yoga, tem um yoga chamado Kapalabhati do yoga, que é um yoga que Kapalabhati significa cérebro brilhante. Tem uma respiração fácil. Você fica meio dizzy, você fica meio tonto, mas seu cérebro brilha e você já cria um impacto mental, impacto emocional. E isso é importante para você. Eu vou fazer isso aqui rapidinho. Eu quero que vocês façam o seguinte, tá? Um exercício respiratório, chama-se Kapalabhati. Vocês vão inspirar, vão levantar os braços. E vão expirar, vão baixar os braços. Inspira. Inspirando. De novo. Profundamente. Agora inspira e retém o ar. Retém. Expira devagarzinho. Agora inspira, abre os braços assim. Bota a cabeça um pouquinho para trás só. Um leve sorriso no rosto. E sente. Sente a mudança emocional associada a essa posição. Existe uma mudança emocional associada a ela. Tá certo? Ok. A dica é o seguinte: sempre que você estiver passando por um momento difícil, você não vai querer fazer isso, porque você está passando por um momento de depressão, um momento de dúvida, etc. Faz essa respiração, faz esse movimento uma vez, faz essa respiração, faz esse movimento duas vezes, faz essa respiração, faz esse movimento três vezes. Se você não mudar se você não mudar de emoção, você vem aqui e me dá um, briga comigo. Mas se você mudar de emoção, você vai lá e me dá US$ 100, tá certo? Vamos combinar? Pode passar. Esse é o meu mini. A ideia aqui é criar uma narrativa. É uma narrativa que você está alinhada. Because your house is our temple. Thank you. Isso significa alinhamento de narrativa. Você quer ter sucesso no seu negócio? Tem que alinhar a narrativa. Todo mundo tem que te reconhecer por aquilo. Eu sou um yogi, eu sou um praticante de yoga. Eu tenho uma empresa de pintura. Minha empresa de pintura não pode ser qualquer empresa de pintura. Ela tem que ser uma empresa de pintura que considera a sua casa como um templo. Então toda a minha narrativa é alinhada para isso. E quando eu alinho minha narrativa, eu crio poder. Não só poder no impacto das pessoas, mas poder pessoal. Porque a partir de agora eu acordo todo dia e falo: uau, eu vou trabalhar com pintura. Uau, eu vou ter cliente de pintura. Uau, porque eu não sou um pintor, eu sou um yoga pintor. Eu sou um capitão, eu sou the captain, que é o conceito de uma empresa. Então isso chama-se alinhamento de narrativa. Aqui é o alinhamento do meu emprego. Eu tenho empresa de construção e com a Mari, com o Ciro aqui, a gente desenvolveu uma empresa de videoprodução. A questão é o seguinte: eu incorporei isso de tal forma que eu falei, eu quero expandir isso para as pessoas. Vamos contar a história de herói de cada um de vocês? Qual é a sua história de herói? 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 Vamos criar essas narrativas e nós estamos nos tornamos especialistas em te ajudar a entender a sua própria narrativa e a produzir conteúdo para isso. Então, a The Captain Painter não é uma empresa de vídeo, é uma empresa que conta a história de heróis. Você entende o alinhamento? Você entende que tem tudo a ver comigo? Você entende que tem tudo a ver com o meu propósito de vida, que é criar pessoas que se desenvolvem? É tudo alinhado. Vou mostrar um pouquinho.
uma das histórias. Aqui, eu estou criando a história, começando a criar a história desse chefe, leve. Ele faz com prazer, é alegria, é movimento. A gente está começando a criar as narrativas desse chefe. É um chefe muito... É Ivo de Aguiar, um grande chefe de Miami, dá cursos de culinária. Então, a gente está produzindo essa história para ele. Isso que a The Captain Studios faz, porque ele é um herói. Ele é um herói que traz as crianças, ensina as crianças. Isso faz as pessoas terem entendimento, vontade de cozinhar, carinho, amor pela culinária. E isso é a história dele de herói. Agora você vai ter uma das melhores histórias que eu acho, a meu ver, eu amo. E essa história é de uma pessoa presente, mas vocês vão entender melhor daqui a pouquinho. Deixa eu apresentar então a Alessandra Gold, que é a nossa convidada de hoje. Esses sapatos maravilhosos aqui são dela, tá? Assim, perninha assim. Assim? Peraí. Sim. Meus tênis. Oi, tudo bem? Oi. Então, esses sapatos maravilhosos, eu costumo dizer que quem anda com esses sapatos faz dinheiro, tá? Porque olha como é maravilhoso, é poderoso. Essa história que a gente está começando a contar para ela, do Aria 21, é uma história que a gente está incorporando, está desenvolvendo junto. Obviamente, ela é mentora disso, tá? A gente está só captando e trazendo um pouco de conteúdo. Ela vai explicar um pouquinho para vocês esse vídeo que a gente fez e qual é o objetivo e a história e a narrativa desse espaço, que é o novo projeto dela. Vai lá, Alessandra. Oi, tudo bem? Eu não sei quem me conhece, não me conhece aqui ainda. Eu sou desenhadora de tênis, minha marca de tênis hoje está no mundo, né? A gente está em Dubai, Japão, Coreia, China, Europa, no Brasil um pouquinho só, mas no resto do mundo a gente está aí. Eu tenho uma empresa de consultoria, uma agência, foi assim que eu conheci o Augusto, hoje sou a mentora do Augusto. E eu tenho também um empreendimento que é esse prédio em Wynwood, que nós recebemos esse prédio, nós gerenciamos e criamos um brand para esse prédio, que é o Aria 21. A história aqui vem, aliás, da Biswatts, da Ana Roque. Tá, Ana Roque? Quero te agradecer aqui por eu estar aqui novamente com você. E eu acho que é uma história de oportunidades, né, Augusto? O Augusto está aqui hoje porque eu vim ano passado no Biswatts. Foi esse ano, Mai? Desculpa, minha vida é uma loucura, eu já estou há 2 anos. É, e daí eu vim na Biswatts e você sabe que é muito interessante estar aqui, né? Às vezes as pessoas acham, hoje está tendo um show, acho que por isso não tem mais pessoas aqui com você hoje. Eu acho que às vezes as pessoas se incomodam com isso um pouco, sabe? Quanta gente tem aqui, quanta gente não tem aqui. Eu acho que é um erro se incomodar com essas coisas, entendeu? Eu vim aqui ano passado e mais ou menos a mesma coisa, estava aqui. E, sinceramente, ano passado, quando eu subi ao palco, eu meio que me assustei. Eu estou acostumada com 200, 300, 500 pessoas. Eu me assustei um pouco, mas falei assim, isso é uma oportunidade. Qualquer oportunidade é oportunidade na vida da gente, né? Subi ao palco e dessa subida ao palco, a Dani, aconteceu uma coisa muito legal com a Dani e eu conheci essa pessoa aqui maravilhosa, que hoje já cresceu, já dobrou o business dele hoje. Um grande... Ele está falando que ele é mestre de yoga, mas ele é um grande aluno.
Entendeu? Acho que para ser mestre, antes você tem que ser um grande aluno. Ele tem uma mente, ele aprende tudo muito rapidamente, analisa tudo, implementa tudo. É incrível, você é incrível, Augusto. Entende? Ela está falando isso porque ela é minha mentora, tá? Então, é como se fosse uma mãe, tá certo? E daqui eu conheci o Augusto e hoje nós estamos fazendo um business grande com o Augusto. E a história que eu estou falando, que a história de branding, de business, é a mesma. A fórmula do branding é a mesma para tudo que você faz. Então, não importa se eu sou fashion, tenho cabeça raspada, faço desfile e o Augusto pinta a parede. O branding, a fórmula de ter sucesso é a mesma. E quando eu conheci o Augusto, ele tinha esse projeto com a Captain Studios, que é o Ciro aqui, a Mari, que é fotografia e vídeo. Eu achei isso muito interessante, que uma empresa de home improvement, entendeu? De painting, estava investindo em vídeo, em foto e criando todo um processo de marketing completamente diferenciado, né? E dali houve uma sinergia, porque hoje com os meus business, com as coisas que eu faço, quem que vai ser o meu vídeo? Quem que vai ser o meu fotógrafo? Quem que já fez o vídeo do meu novo prédio? Foram eles. Então, eu acho que em business, quando você está blind, quando você se cega ou acha que isso é muito pouco para você, ou não tem sinergia, ou você não está conectado, eu acho que é um erro, porque a conexão do business é 360. Ela está lá, você só precisa enxergar. Entendeu? E dali, e daqui desse palco, eu sou mentora do Augusto, estou dentro do business do Augusto. E o Augusto cresceu muito. Essa semana nós recebemos a chave da primeira loja dele. Uau. Entendeu? Hamsa pro Augusto! Hamsa. E agora o Capitão Studios está crescendo, eu já consegui mais trabalho para ele, já não conseguindo fazer o trabalho hoje, vai ter que crescer essa empresa aí, porque quando eu entro no negócio, acabou para vocês, entendeu? Não dorme mais. E esse vídeo é esse novo prédio que nós criamos, e nós temos esse novo empreendimento hoje em Wynwood, que é um dos bairros mais visados de Miami para cultura, para arte. E quando vocês quiserem, quando tiverem um tempo, é o showroom também da minha loja de tênis, é o meu office, da minha agência, né, de consultoria de branding, de consultoria para businesses, como que você cresce um business, o que você faz na social media, onde, o que for. Né? E quando vocês quiserem nos visitar, pede para a Ana, ou eu estou com meus cartões, o Bob está ali, trabalha comigo, pega o cartão, venha me visitar, venha me ver. E a gente está aberto aqui para fazer negócios tudo junto, mas essa é a minha história. Se Augusto queria que alguém contasse uma história, essa é a minha história, assim, em resumo, né, Augusto? Uhum. Porque a minha história, as nossas histórias sempre são muito maiores que isso, né? Mas em resumo, hoje é isso. High five. Venha, porque você foi ela que fez tudo isso, a dona Ana Roque aqui, tá? Vocês merecem, vocês arrasam. Okay. Passo... Tudo bem? Tudo bem. Então aqui, Augusto. Pessoal, foi uma surpresa. As surpresas são maravilhosas, porque é o seguinte, você tem que ser dinâmico, tá? Então muitas vezes uma coisa planejada, não dá pra você sempre ser planejado. Não esperava a maravilha da contribuição de Alessandra. Eu vou falar um pouquinho mais pra vocês. Eu sou empreendedor desde muito novo, tá? Eu comecei minha vida de empreendedor como professor de yoga, eu tive minhas escolas de yoga, muito difícil. E eu conheço muita coisa na área de empreendedorismo, tá? A Alessandra é minha mentora, eu cheguei aqui na outra vez, então é isso que é a oportunidade, você querer aprender, como ela falou, muito importante. Ela estava aqui, eu falei assim, Alessandra, vamos fazer o seguinte, você quer ser minha mentora para a parte de marketing aqui e o conhecimento dos Estados Unidos? E ela é uma minha mentora. Então, ela me cria um impacto positivo na parte, muitas vezes, de entendimento do negócio. E olha que eu tenho um entendimento do meu próprio negócio com muita experiência. Então, a parte do coach, do mentor é muito importante, pessoal. Então, você tem que saber uma pessoa que já rodou isso. Training captains and telling their histories é o meu dharma, é o meu propósito de vida. É criar capitães na minha empresa, criar capitães ao meu redor, junto, e contar a história deles. Tá? Então, esse é o meu propósito de vida. Esse é o que eu estou alinhado hoje para fazer. Então, se você quer contar a sua história, se você quer
Do you want to be the captain of your history? Você quer ser o capitão da sua história? Você quer realmente ser o capitão da sua história? Você quer ser a pessoa que vai determinar a sua história? Entenda isso. Passa uma vez, amor, por favor. Olha que lindo. Podem contar com a gente.